ia jogar o DBD aqui no lobby. Ah, deixa eu tirar essa lá. Ah. Eu achava que a Barbara tá com aquela lanterna, mulher. Ele perfeu uma machada na cabeça. Que horror. Tá demorando, porque só tem 3 killers no DB aqui. Esses 3 counter. Filho da puta. Outra tá montando. Tá me escutando? Agora sim. Caralho, tô falando tem 2 horas, ninguém me ouve. Mas a gente. Vocês me escutou? Vocês me escutou na partida? Não. Sim. Sério, velho? Na partida sim. Sim, sim. Ah. Eu quero ver quem que é o killer antes de começar, que eu quero ter certeza se vale a pena jogar ou não. Meu amor. Não vale mais o meu nome, me dá um pouco. Por favor, não pergunte por mim. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo. Se você não conseguir. David King me faz lembrar o nome de um escritor. David. Parece nome de escritor. David King. Mas é, não é? Com certeza que é. É, né? Sou escritor de livro de terror, de romance, essas coisas. Por isso que colocado. David. Tá vendo? É cantor? Ah. Que? Não, tem não tem. Parece que é historiador. Personagem? Aparece. É, tem David King pra tudo. Até personagem tem. É o personagem que ele deveria. Cadê? Né? Fazer. Que Pennywise o quê, filho da puta? O quê? Muda minha cabeça. Essa cabeça é feia. Ah, não, mentira, que eu vou com esse cabelo pra partida. Não, nossa. Vai, não. Vai. Fica trocando. Zay. Que é isso? Tá linda. Tá linda, linda. Tá melhor com esse cabelo. Não. Não. Concordo. Tá nada. Não, parece chapinha mal feita. Totens simples podem ser encontrados espalhados pelo mapa. Oh, oh, oh. O palhaço tem garrafas que atrasam a co... Ó, palhaço. Você nunca soube fazer. É o mapa do palhaço. Estábulo arruinado. Será que o Freddy Krueger é puta? Ainda são 5 da tarde, porra. 5? Vamos rolar de novo. Espera. Ele é um totem enfeitiçado? Parece, né? Eu vou ali depois. Confirma. Meu Deus, ele vai me matar. Ele vai me matar mesmo. Quem que é? Eu não sei. Nossa, mas ele é muito pequenininho, né?
É o palhaço? Não, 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 não é o palhaço. O mercenário? É o do choque. Ah, doutor. Ai, puta que pariu. É o do choque. É o. Tá. Nossa, mas gente, ele é muito ruim. É camper. Afinal, que é camper. Porque, tipo, ele tá me batendo. Pô, conhece, gente? Ele tá me batendo? Não vem pro canto do mapa, mulher. Tô mesmo aqui. Não, eu tô brincando com ele aqui, tá ligado? É, então brinca que depois ele te engança e depois ele faz o camping dele. É, terminei. Ele vai camperar. Meu corpo no chão. Ah, eu já vi que ele vai vir direto em mim se ele não camperar. É, vai vir em mim depois. Ele vem direto em você. Foi. Posso ver como é que ele é ruim agora? Ele já me perdeu. Eu tô falando assim, ele me perdeu. Você consegue fugir se eu te tirar do gancho? Não. Eu tô aí. Ah, você tá indo. Mulher, vem aqui que eu tô distraindo ele. Você tira ele do, ela do gancho. O que, que você acha? Tá. Ele te, não, te perdeu. Vai tampar. Ele te perdeu. Ele te perdeu mesmo. Ele tá aí, você acha? Tá. Ele tá. Tá. Ele tá aqui. Tá aqui. De mim. Ele fica vai, mulher, tira ele. Tira ele. Tira ela. Nossa, me deu um choque na xereca. Tchau. Vai, foge, foge pra longe, foge. Daqui. Eu acho que bom pra Larissa seria o... Ele tá com raiva de mim. Ele, não, ele tá com raiva de mim. Ele viu que é eu. Ah, mas tipo assim, não vale a pena ter raiva se tu não vai ser capaz de me matar. Não, mas tipo assim, ele vai te conectar, tu sabe, né? Vai chegar uma altura que a gente abrir os portão, ele vai dar um desconecto. Ou então ele vai ter no LED e vai colocar a gente tudo no chão. Vou acabar o meu... acabar aqui o meu gerador que eu comecei. Eu vou ter que sair dessa daqui a pouco. Sair dessa? Aham. Tô começando a ficar louca. Oh. Tem que sair da loucura. Ah, tá, gente. Tem que sair. Cadê ele? Cadê ele? Ixi, ele passou do meu lado. Ele tá num gerador. Ele passou do meu lado. Eu quero ver dele. Ele não tem totem nenhum. Ele passou do meu lado. Gerador. Ele vai muito desconectar na partida. É, eu tô aqui em um portão, mas ele tá vindo pro portão. Só abre. Eu tô no portão de cima. Tô aqui com a Ainz. Ele tá aí, ele tá vindo. Eu sei que ele tá vindo. Abriu outro portão. Claudete. Gente, vou prosseguir. Pode abrir? Pode. Tchau. Ele tá aqui. Nossa, gente. Quase. Ele é hoje. Gente, ele não engastou ninguém. Ah, engastou. Ah, ele engastou uma pessoa. Uma pessoa. Peraí, gente, deixa eu pôr meu microfone pra carregar.
Nossa, ah, ganhou meu pip de volta, ganhou meu pip de volta, ai. Era esse killer que a gente estava precisando. E ainda ganhou uma caixa totalmente verde. Com certeza. Mas tadinho, também tava no nível 20 de killer. Ah, deve ter começado a jogar agora e tal, não sabe ainda.